Fala pessoal, Douglas aqui de novo para mais um vídeo de atualização referente às obras das guias correntes aqui em Caiobá, tá pessoal? Então essas obras aqui elas fazem parte da revitalização e alargamento que estão acontecendo aqui no litoral do Paraná, na cidade de Matinhos. E além disso, não só sobre essas obras aqui, eu quero fazer, né, algumas ponderações em relação a outras coisas que estão acontecendo e irão iniciar e vão começar a acontecer aqui na cidade, tá? Então a gente vê uma evolução relativamente grande aqui nessa obra, né? Que eu estou fazendo acompanhamento dela desde o início e é por isso que eu peço para você se inscrever aqui no canal e deixar o seu like, porque eu não quero que você perca nenhum tipo de atualização referente às obras de revitalização aqui na cidade de Matinhos, no litoral do Paraná, tá? Então já se inscreve aqui no canal, deixa seu like e comenta também, porque isso traz engajamento e é muito importante para que o meu canal cresça e eu continue trazendo essas belas imagens aqui das obras de revitalização para vocês, tá? Então lembrando, né, reforçando aqui de novo, essas obras atingem, segundo o site da AEM, né, que essa informação é oficial, eu peguei ali no site da AEM, que é a Agência Estadual de Notícias. Essas obras estão em 63% de conclusão, tá? Então, essas obras aqui vão ajudar também, pessoal, nas questões de drenagem, tá? Então, estão acontecendo concomitantemente com essas obras aqui, as obras de macro drenagem no canal da Avenida Paraná, que é esse canal que vocês estão vendo aqui na imagem, tá? Então, as obras de macro drenagem atingiram um percentual de 31% de conclusão e essas daqui 63%. Por que que ajuda? Por que que essas obras aqui vão ajudar nas obras de macro drenagem? O escoamento das águas das chuvas, ou seja, as questões pluviais. Por que, pessoal? Aquela parte do cabeço, né, maior que vocês viram ali anteriormente na imagem, elas evitam a pressão das ondas e a pressão das águas do mar, como se fosse uma pressão contrária para o escoamento das águas aqui do canal da Avenida Paraná. Isso ajuda bastante nas questões de drenagem, nas questões pluviais e do escoamento das águas aqui desse canal, tá, pessoal? Então, é uma contribuição a mais, além da parte estética e também além da questão de que essa obra aqui ela vai ajudar nas questões de impacto com relação às ondas, para que as areias elas permaneçam na nossa orla por muito mais tempo, tá, pessoal? Então evita ali, né, ela retira a energia das correntes e dos impactos das ondas, tá? Então essa é a informação técnica e oficial que está no projeto, que eu já li, reli e já mostrei aqui diversas vezes para vocês, tá? Então eu gosto sempre de reforçar que às vezes o pessoal pensa, poxa Douglas, mas essa obra é muito cara, 30 milhões de reais. Pois é, pessoal, é cara, mas com certeza o pessoal que assinou uma obra dessa daqui, né, um engenheiro responsável que assinou uma obra dessa daqui, ele sabe o que está fazendo e ele peca pelo excesso. Ou seja, ele faz às vezes até além do que é necessário justamente para garantir o máximo de vida útil para uma obra dessas daqui, tá pessoal? Então lembrando, é a maior obra de revitalização da América do Sul atualmente que está sendo executada, ou seja, no Brasil não teve nenhuma outra obra maior que isso aqui. Ah, Balneário Camboriú, né, Rio de Janeiro, que já teve, está tendo agora Itapema, Praia dos Ingleses, enfim, pessoal. Todas elas ficam no chinelo perto dessa daqui. A única que chega talvez próximo é a de Balneário, mas essa daqui é maior porque são 6,3 quilômetros, tá, pessoal? Lembrando que é só a primeira etapa ainda, pessoal. Vai ter uma segunda etapa que será do Flórida até o Saint-Étienne, que vai ser foi segregada, né? Essas daqui, essas obras aqui que estão sendo executadas foram investidas 314,9 milhões, só que está reservado 500 milhões de reais para esse investimento, até um pouco mais na verdade, né? Então a segunda etapa vai ser do Flórida, do Balneário Flórida até o Saint-Étienne, tá? Então fazendo um compilado geral, não só em relação às atualizações aqui das guias correntes para vocês, mas também as atualizações de maneira geral das obras, né? E um último detalhe aqui que eu queria passar para vocês é em relação às obras de micro drenagem, tá? Muita gente tá me perguntando e mandando mensagem aqui lá no meu Instagram também, se você não me segue, né? Tá aqui, ó, @DCNoAr,
pode me procurar que você vai me achar lá no Instagram. De vez em quando eu posto outros tipos de conteúdo. Às vezes eu estou na rua e eu posto e vocês vão ter em tempo real essas informações, tá? Então, as obras vão começar agora de microdrenagem em março, não tem ainda data definida porque estão na parte final de definição, né? Ou seja, o arremate ali de algumas questões técnicas dos projetos, segundo conversei com o Carlos lá do IAT. Então fiquem tranquilos, as obras vão começar porque muita gente está preocupada, né? Ah, Douglas, mas no verão, muitas chuvas, acaba alagando diversos pontos aqui da cidade de Matinhos. Calma, pessoal, as obras vão começar. A prefeitura também já está fazendo obras ali na Rua Cambará. No vídeo anterior eu mostrei, se você não assistiu, vou deixar aqui no card para você. Então serão similares ao que o Estado vai fazer, só que de maneira muito maior para, nossa, boa parte da cidade aqui. A região de Caiobá vai ser muito bem atendida nisso, né? E a região dos balneários também lá. Tem vários pontos de alagamento em várias ruas aqui, mas isso vai ser, se não resolvido 100%, atenuado quase 100% em relação a essas questões de alagamento, tá? Então, olha só, um skyline aqui da região de Caiobá, à esquerda ali o Morro do Boi, e ao fundo a cidade de Guaratuba, e mais próximo aqui também os prédios que a gente vê aqui na frente da imagem, a região de Praia Mansa. Então, um dos lugares mais nobres aqui de Matinhos, tá, pessoal? Então, as duas praias mais famosas aqui e as regiões mais nobres aqui. Então, invista aqui em Matinhos, né? Compre um imóvel aqui, porque sempre a gente fala, né? O momento melhor para você comprar um imóvel, terreno, casa, apartamento, é agora. Daqui 5 anos você vai olhar para trás e falar assim: puxa vida, se eu tivesse comprado há 5 anos atrás, meu imóvel teria valorizado e eu estaria muito melhor agora, digamos assim. Então é isso, pessoal. De maneira geral, essa é a atualização aqui para vocês de todas as frentes aqui que eu mencionei, né, em relação às drenagem, as obras de drenagem, microdrenagem e também as guias correntes aqui que estão em 63% de conclusão. Então é isso, pessoal. Fiquem agora com as lindas imagens finais aqui, né, um dia muito bonito. E é isso. Hoje eu fico por aqui. Grande abraço e até o próximo vídeo. Quiero a nadie más, contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás, y ya no quiero a nadie más, contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi.